Seja muito bem-vindo. Já está em contacto com a Rádio Ponto 3, que pertence a uma fraternal informativa Mai Fraterni. Hoje é quarta-feira, dia 8 de julho de 2020. Hoje é dia de podcast e, por isso, estamos à disposição dos nossos ouvintes para que possam enviar diretamente por WhatsApp a leitura de um texto ou uma frase, o que entender é sobre qualquer tema que se relacione com maçonaria, arte, esoterismo. Sinta-se livre. Seja sempre bem-vindo. Já temos informação. O nosso amigo ouvinte e maçom Luís Oliveira pretende participar neste podcast com a leitura de um trabalho em que o tema um breve olhar sobre a maçonaria, passado, presente e futuro da maçonaria. Ah, um tema interessante. Temos que ouvir. Luís Oliveira, quando quiser, disponha.
Luís Oliveira, a palavra é sua. Vamos a isso. Passado, o presente e o futuro da maçonaria. Ao longo dos séculos, a maçonaria teve um papel preponderante na sociedade à escala global. Ela esteve presente na fundação das nações, libertou escravos, proclamou liberdades e direitos cívicos. A maçonaria foi e será sempre uma escola de valores onde se pratica o livre pensamento, a tolerância, a moralidade e o desenvolvimento espiritual. Terá sempre lugar no espaço, no tempo e lugar. São as qualidades necessárias para uma sociedade mais justa, igualitária e livre. Quando a maçonaria entra no coração dos homens, eles são transformados por ela, ordenando a sua ação, os seus pensamentos e a sua vontade. Em pouco tempo, a ordem dá lugar à transmutação no centro de ser de cada um. A obra produz-se, porém, quando são os homens que entram no coração da ordem e a transformam e a desarrumam a seu belo prazer, a desordem dá lugar ao caos, a obra cai como uma velha ruína. Uma das grandes conquistas do século anterior foi a liberdade de pensamento, mas contudo, esta conquista requer uma atitude proativa, requer o desejo de pensar por si mesmo e não só absorver passivamente os conceitos e opiniões dos outros. Se é certo que ela foi a plataforma para sonhar, debater e concretizar utopias, não poderá certamente estar ausente do sonho, de debate e executar desta nova era, onde o desenvolvimento intelectual e tecnológico estão de mãos dadas. Muito bem, Luís, muito obrigado. Excelente leitura, com um tema muito interessante, um breve olhar sobre a maçonaria, passado, presente e futuro da maçonaria. Muito interessante, muito obrigado e agradecemos que, em breve, traga-nos mais um trabalho, apresente-nos mais uma ideia e renovamos o nosso agradecimento. Este foi o podcast de quarta-feira, 8 de julho de 2020. Um breve olhar sobre a maçonaria. Passado, presente e futuro da maçonaria. Seja sempre bem-vindo. Muito obrigado e até um dia destes.